Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal. Como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Agora estou bem, né? Eu andei pegando uma gripe, fiquei muito rouca e por isso não consegui fazer vídeo, né? Devido à rouquidão. O tempo tá muito doido, muito poeirado, muito seco e tá prejudicando, a nossa saúde. Mas hoje, pessoal, eu estou melhor, graças a Deus. E venho mostrar para vocês os meus lírios da paz que estão maravilhosos. Olha só, estou mostrando para vocês aqui as minhas plantinhas. Acabei de jogar água nelas, né, para hidratar, porque o tempo está muito seco. E hoje eu quero mostrar aqui a floração do meu lírio da paz gigante. Olha como que ele está maravilhoso. Olha aqui a flor. Gente, olha que coisa mais linda. Muita gente pergunta para mim, né, que não consegue fazer o lírio da paz florescer. A dica é muito simples, pessoal. Manter o lírio da paz no local sombreado, né, que receba bastante luz. Como vocês podem ver, ó, ele pega um pouquinho de sol aqui na parte da manhã. Manter bastante hidratado, o lírio da paz gosta de bastante água. Acabei de fazer a rega aqui, ó, as folhas estão até molhadas. Esse aqui é meu lírio da paz gigante, que eu tenho ele há muitos anos. Essas mudinhas aqui, ó, são filhotes dessa planta mãe aqui. Andei tirando outras mudinhas também, né, que eu já doei aí para amigos. Muita gente pergunta aí no meu canal que não consegue tirar a muda do lírio da paz gigante. Então, gente, eu não sei explicar para vocês, porque o meu aqui, ele dá muita muda. Eu já tirei várias mudinhas. Inclusive, ele tá até com a nova mudinha ali. Eu vou mostrar pra vocês de novo aqui, ó. Vou entrar aqui. Ó, olha só, tá com a nova mudinha aqui, ó. Saindo novamente. Então, ele tá sempre produzindo muda. Então, o segredo é isso aí. Manter ele sempre hidratado, num local com boa claridade. Mas que não receba aquele sol quente, né? Direto. Eu também gosto de fazer a poda, retirando aí as folhas secas. Inclusive, eu tenho, ó, tô até com a tesourinha aqui pra cortar as folhas. Pra cortar as folhinhas secas que eu vi aqui. Ó. Vendo? Tem que fazer essa manutenção, né? Pra planta ficar revigorada, não perder energia. Ó, eu venho aqui, ó. Corto as folhas secas. Essas folhas que fica aqui na mais embaixo, ó, que são folhas amareladas, também retiro. Eu venho aqui com a tesourinha, ó. Corto bem ali na base. Cortei. Corto essa aqui também, ó. Aqui tem uma haste de flor, também vou cortar, né? E é isso aí, pessoal. Cortando aqui as folhas secas, amareladas, né? Fazendo a manutenção do lírio. E com isso a planta não perde energia à toa, né? Aquelas folhas amareladas ou secas. Essas daqui tá tudo bem. Não tem folha nenhuma amarela, tá bem sadia. Essa aqui tem uma folhinha seca aqui que eu vou cortar também, ó. E é isso aí, gente, ó. Mantendo a manutenção em dia, o lírio da paz vai ficar lindo aí o ano todo. Mostrar aqui mais um pouquinho da florzinha linda. Eu andei vendo aqui um besourinho escondendo aqui atrás, ó. Danadinho escondendo aqui atrás, olha. Depois você vai sair daí. Não vai ficar aí, não. Então é isso aí, pessoal. Isso que eu queria compartilhar com vocês hoje. A dica simples para manter seu lírio da paz sempre maravilhoso.
Mostrando para vocês aí o meu livro da Paz Gigante. Então, por enquanto é só. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.